Caderno e mochila, atendimento e preço baixo. Vamos lá no Volta às Aulas, vamos na Belém Portado. Tem lixeira, tem borracha, tem a lista completinha. Vamos lá no Volta às Aulas, vamos na Belém Portado. Gizum de cera, 12 cores, só R$1,79. Lancheira Disney, só R$19,99. Papéis Craft Carmin Crepom, só 39 centavos a folha. Caixa com 50 canetas, só R$9,99. Tudo em 10 vezes sem juros. Belém Importados, tudo mais barato.